Olá, bom dia! Oi, pessoal, bom dia. O Espírito Santo registra 63 mortes pelo coronavírus e quase 2 mil casos confirmados da doença. O estado vai fazer testes da Covid-19 em moradores de 27 cidades capixabas. O TN1 te explica como vai funcionar essa seleção. Alívio! Novos pacientes deixam hospitais e celebram a cura da Covid-19. Entre eles, o seu José Daurio, de 93 anos, recebeu alta sob aplausos. Comércio aberto na próxima semana, mas o governo não descarta fechar os estabelecimentos novamente, caso o contágio aumente. O TN1 traz todas as informações. Aglomeração na Caixa Econômica, no Sol, centenas de pessoas que ainda não receberam o auxílio emergencial se arriscam em fila que dobra o quarteirão. Rodoviários decidem manter paralisação em linhas que circulam em Vitória. Motoristas e cobradores de ônibus questionam o atraso salarial. Homem é preso suspeito de estuprar crianças. Ele atuava no Ministério Infantil de Igrejas. Policial tenta encerrar baile em época de isolamento social e sofre atentado. Convidados teriam envolvimento com o tráfico de drogas. Eles reagiram. O TN1 mostrou o drama de uma família despejada de casa porque atrasou o aluguel. O caso foi exibido em rede nacional, despertou a solidariedade e, infelizmente, um golpe. Tem gente fazendo vaquinha falsa para ganhar dinheiro em cima do sofrimento dessa família. O TN1 faz o alerta. Pandemia do coronavírus sem abrir mão do carinho. Dona Ana Rosa comemorou 88 anos na porta de casa. A carreata dos parentes e amigos virou uma festa na rua. Você vai ver ainda os classificados do TN. Não deixe de conferir as ofertas do dia. É agora no seu TN1. Sessenta e três mortes pelo novo coronavírus no Espírito Santo. Quase 2 mil casos confirmados da doença. O estado já fez mais de 10 mil testes para a Covid-19 e no início de maio começa o inquérito sorológico. Moradores de 27 cidades capixabas vão fazer os testes rápidos. Pois é, a repórter Bruna Maria conversa com o subsecretário de Assistência em Saúde, que explica pra gente como vai funcionar essa seleção. Será por sorteio? Bom dia para você, Bruna. E Ingrid, bom dia para você, para o Jorge, para todo mundo que acompanha o TN1. Isso mesmo, vai ser um sorteio com base nas informações do censo. 27 municípios capixabas vão receber esse inquérito sorológico. Quem vai explicar melhor como é que vai funcionar esse inquérito, que está previsto para começar na semana que vem, é o Fabiano Ribeiro, subsecretário de Assistência em Saúde. Mais uma vez, bem-vindo ao Tribuna Notícias, primeira edição. Bom dia para você. Subsecretário, esclarece para a gente como é que esses testes, esse inquérito sorológico vai funcionar. As equipes vão bater na porta da população? Bom dia, então. A Secretaria Estadual de Saúde, em parceria com os municípios, primeiro foi feito esse sorteio em relação às residências. A partir daí, chegando na residência, será sorteado dois moradores aleatoriamente. A partir daí, vai ser feito um teste rápido. É aquele teste que você tira uma gotinha de sangue e o resultado sai ali em minutos. Também, pegado toda a informação desses moradores, a partir daí, a gente começa a construir um inquérito para saber de fato como a doença vem se comportando junto à comunidade, principalmente conferindo a memória imunológica ou não, porque, na verdade, o teste ele vai ser para captar a presença de anticorpos ou não, se aquela pessoa teve contato com o coronavírus. Perfeito. Deve começar a partir da semana que vem, né, subsecretário? Isso, provavelmente agora na próxima semana, porque é após o feriado, e também porque os municípios precisarão se organizar com a sua equipe, que vai dar apoio a equipe do estado para realizar nas residências esses testes. Perfeito. Agora a gente fala também sobre os outros testes. Ontem, o governador Renato Casagrande, durante uma coletiva de imprensa, anunciou a chegada de 26 mil
testes que já estão disponíveis no Laboratório Central. Esses testes, eles fazem parte de uma remessa de 30 mil testes que foram comprados de uma empresa do Paraná. Esses outros 4 mil testes que ainda estão para chegar devem já estar disponíveis no próximo dia. A gente lembra que o Estado fez a compra de uma remessa grande de 50 mil testes de uma empresa da China. A carga foi desviada, por isso esse atraso na logística. Por isso, esses testes ainda não estão disponíveis. Agora, subsecretário, a gente fala sobre a questão da disponibilidade dos leitos de UTI aqui no nosso Estado. Ontem a gente informou que mais de 70% dos leitos do SUS estão ocupados. Vamos conferir juntos na reportagem que a gente preparou sobre esse assunto. Das 169 vagas de UTI que o Estado oferece para o tratamento de pacientes com a Covid-19, apenas cerca de 50 estão disponíveis. A ocupação nossa total dos leitos de UTI é aproximadamente 70%. Então, assim, pela nossa progressão em relação à disponibilidade dos leitos, nós temos uma condição que a gente tem leito disponível para ofertar para a população. Os números correspondem aos leitos de unidades de tratamento intensivo dos hospitais públicos e privados, que hoje são específicas para receberem pacientes infectados com o coronavírus. O governo já anunciou a ampliação e até semana que vem prometeu pelo menos o dobro de leitos prontos para serem utilizados. Nós começamos com essa média de 50 a 60 leitos, já estamos com aproximadamente 170. Tem dias que 180 leitos, é importante colocar essa diferença, porque tem dias que você bloqueia um quantitativo mais de UTI, seja no isolamento, e outros dias você libera. Tem uma expectativa já, nessa semana, chegar a 180 leitos, e na próxima semana, a gente está chegando em torno de 300 leitos. Os leitos de enfermaria também serão ampliados. Juntando os dois, enfermaria e UTI, a expectativa é de que mais de 800 novos leitos sejam disponibilizados. Essa é a terceira fase da ampliação de leitos de UTIs e enfermarias no Espírito Santo desde o início da pandemia. Ao todo, cinco fases estão previstas para o enfrentamento da Covid-19. Por enquanto, para o governo do Estado, não há necessidade de hospitais de campanha. Não é que o hospital de campanha esteja descartado, mas a nossa principal estratégia é primeiro ocupar os leitos já existentes no estado, que já tem equipe, que já estão em funcionamento, e expandir nesses hospitais. Daí a estratégia é a gente ser mais acertada e ter condição mais efetivamente de colocar o leito para funcionar. A gente acompanhou a reportagem e a gente agora vai saber do subsecretário hoje, atualizando esses dados, como é que está o panorama da ocupação dos leitos de UTI aqui no Espírito Santo? Então, hoje nós temos uma ocupação em torno de 64%, na verdade em 64%, porque também nos dados de ontem nós atualizamos esses dados, houve ampliação de leitos, hoje nós contamos com 189 leitos de UTI, nós temos a previsão já para o início da próxima semana, agora no final do mês, né, a gente já ter uma ampliação para 350 leitos, aí já inclui principalmente os leitos no privado, dos estabelecimentos privados. Há uma preocupação nossa, esses leitos foram comprados, leitos a mais, não há uma competição do leito que o privado também precisa utilizar, principalmente para os planos de saúde, assim como os nossos leitos. Toda expansão são feitas em leitos a mais, para não competir com aquela demanda que já tem recorrente e regular de leitos de UTI. Perfeito, subsecretário. Em relação aos respiradores, a gente sabe que havia previsão da chegada de equipamentos na semana passada. Em que pé está essa situação? Chegaram, vão chegar essa semana? Então, nós já recebemos mais uma pequena remessa de respirador essa semana, respiradores mecânicos. Tem uma compra que o Hospital Jaime fez diretamente de 59 respiradores. Essa compra, ela na verdade era para ter sido entregue, não foi ainda, porque houve uma demanda judicial em relação a essa entrega, principalmente com o Ministério da Saúde, foram aqueles respiradores que o Ministério da Saúde fez a retenção, nós conseguimos na justiça a liberação desses respiradores, estamos aguardando a entrega desses, são 59 respiradores exclusivos para o Hospital Jaime, mas a próxima fase de expansão no próprio Jaime, nós temos a disponibilidade. Mas também é importante para expandir naquela totalidade que nós estamos anunciando, que principalmente esses 59 respiradores eles cheguem e que a empresa possa entregar. Há expansão também de leitos, tanto na região norte, no Agarrais, como também tem expansão de leitos
no Silva Vidos, em Colatina. Então, assim, há uma expectativa nossa, tanto na questão da liberação dos respiradores, mas também nós estruturamos nesse período treinamento de equipe, organizamos equipe, porque não é só o respirador, também é toda uma montagem para funcionar o leito de UTI. Só para a gente confirmar, a gente sabe quantos respiradores chegaram na semana passada, subsecretário? Então, nós tivemos a entrega de mais 30 respiradores. 30. Esses já estão, fora aquela doação, desculpa, foi 60, porque houve uma doação da Suzano. Então, somando a doação da Suzano e mais respiradores foram entregues, nós tivemos uma entrega direta ao Estado de 60 respiradores. Estamos esperando agora essa entrega, que já era para ter sido feita, de 59 respiradores que o Hospital Jaime comprou diretamente. Perfeito. Subsecretário, a gente sabe que existe aí uma expectativa que o comércio reabra as portas na próxima segunda-feira, dia 4 de maio, e que essa reabertura, esse funcionamento, está diretamente ligado justamente com a disponibilidade desses respiradores. Caso essa nova rebessa aí prevista que o senhor acabou de falar não chegue, por exemplo, existe a possibilidade que o comércio não abra as portas? Não, então, na verdade, essa etapa de expansão de leito, nós não estamos dependendo da chegada desses respiradores. Então, assim, quando o governador Renato Casagrande tomou a decisão de fazer a abertura gradativa do comércio, é tendo a segurança de leitos já existentes. Então, assim, essa próxima etapa, ela não conta com chegada de respiradores. Já é com leitos existentes, com a nossa capacidade instalada já existente de equipamento e pessoal, também da disponibilidade de leitos no privado para fazer essa expansão. Então, neste momento, nós temos a segurança da expansão, que as medidas foram tomadas de leitos já existentes, ou possibilidade de expansão. Então, o que nós, na verdade, acompanhamos cotidianamente é se houver um aumento de casos para além do que o previsto agora e para além do que possa suportar esses leitos na capacidade de expansão, aí sim a gente precisa rever ou tomar outra medida. Mas, neste momento, as medidas tomadas são com a segurança da possibilidade real de expansão do leito, não dependendo da chegada desse equipamento. Se o número de casos essa semana aumentar muito, por exemplo, essa medida, ela pode ser revogada. Como é que a Secretaria Estadual de Saúde vê isso? Então, a gente vem acompanhando, e essas informações são cotidianas, e também por isso essa transparência total em relação a colocar no painel do Covid, a taxa de ocupação, os leitos ocupados, é que para... Não só nós da Secretaria de Saúde e também o próprio governador tem a segurança tomada das nossas decisões, mas a sociedade no geral entenda, saiba o que está acontecendo, possa acompanhar cotidianamente a ocupação dos leitos para, de fato, junto conosco, as medidas serem tomadas. Então, é uma medida que nós tomamos, mas a sociedade no geral tem que apoiar e entender essa medida. Se em algum momento for necessário voltar ao fechamento do comércio, vai ser feito. Mas isso acompanhando e medindo cotidianamente, mas também tendo toda a transparência da sociedade, conseguir observar quantos leitos estão ocupados, qual a taxa de ocupação, para que todo mundo possa, nesse momento, se unir, entender as medidas e, inclusive, aderir às medidas tomadas. Perfeito. Subsecretário, a gente tem aí um total, né, que mostra para a gente no painel da Covid do Estado, 63 óbitos no Espírito Santo pela doença. Nas últimas 24 horas, foram 6 mortes confirmadas. Entre essas mortes está a de um homem de 49 anos. Ele foi identificado como Joaquim Correa Filho. Ele era servidor da Prefeitura Municipal de Vila Velha e também atuava como presbítero de uma igreja. Ele estava 2 semanas internado em um hospital da Serra com os sintomas da doença. O Joaquim era casado há 23 anos e deixa 2 filhas. A gente relembra que Vila Velha é o município aqui no Espírito Santo com o maior número de casos confirmados. E foi lá, inclusive, que a gente tem a notícia da contaminação de 8 funcionários que trabalhavam no supermercado Extra Plus, no bairro Praia da Costa. Esses 8 funcionários testaram positivo para a doença. Todos eles foram afastados das suas funções e estão em isolamento domiciliar. Depois da confirmação desses casos, o supermercado informou por meio de nota que providenciou a desinfecção de todo o ambiente e os outros funcionários que continuam trabalhando também já estão sendo testados. A gente tem ao todo no boletim atualizado da Secretaria Estadual de Saúde 1.944 casos confirmados da doença aqui no Espírito Santo. Subsecretário, a gente pode dizer que o Estado atingiu o pico dessa contaminação? Então, é uma avaliação que a gente vem fazendo cotidianamente. Na nossa avaliação, nós passamos por uma primeira fase desse pico. Nós, como a doença é algo muito novo,
e para a gente também muda a cada momento os cenários. A gente vem avaliando e acompanhando. Nós temos um fator importante, que é um sistema próprio nosso, que é o ESUS VS, que nos possibilita fazer o acompanhamento das notificações cotidianamente online, inclusive com georreferenciamento, sabendo em qual momento, em qual local foi feita aquela notificação. Nós entendemos, e até o momento, em conversa, inclusive com os nossos técnicos e também com os pesquisadores, é que a gente possa estar passando uma primeira onda da doença. A gente não tem como afirmar que com a abertura do comércio agora a gente possa ter uma segunda onda. O que a gente precisa medir cotidianamente para que a gente possa ter capacidade, principalmente no serviço de saúde, de suportar essas ondas da doença. Mas nós estamos entendendo que passamos por uma primeira onda, atingimos um primeiro pico de uma primeira onda, mas tem toda uma observação agora para ver se a gente vai ser afetado por uma próxima onda, porque o comportamento que a doença teve em outros países tem sido bem diferente do que a gente está conseguindo registrar. É claro que toda medida de isolamento social, ela contribuiu muito para que essa onda, mesmo a gente atingindo provavelmente o pico dela agora, não foi de uma forma tão abrupta como nós tivemos em outros países. Por isso, as medidas têm que ser cada vez mais acompanhadas de perto e alinhadas com os critérios técnicos e de pesquisa para que a gente possa rever a cada momento a nossa decisão. Perfeito. Muito obrigada pela participação, pelos esclarecimentos. Como o senhor explicou agora, o importante é que a gente continue se cuidando. A gente relembra que o subsecretário Fabiano Ribeiro está de máscara. Eu estou sem, para que vocês possam me entender melhor, mas a gente está seguro porque a gente está mantendo essa distância recomendada. Volto com vocês aí no estúdio. Ingrid George. Pelas informações, o subsecretário também. Gente, lembrando que o subsecretário atualizou uma informação agora sobre a questão da lotação nas UTIs, não é? Então, ele deu uma informação de 64% de lotação. A nossa tarja de informação aí estava com 70%. Então, a gente vai colocar essa tarja novamente durante a conversa. Eu já quero apresentar aqui a doutora Carolina Salume, mais uma vez aqui, infectologista. Muito obrigado pela sua presença, doutora. Obrigado aqui pela sua presença. Então, na hora que a gente colocar de novo aí, só pedir por gentileza, Márcia, atualizar 64% de lotação nas UTIs. Doutora, a gente está aqui com um número de quase 2 mil infectados, né? Um número relativamente, considerando aí em relação à medição, um número não tão alto em comparação a outros países, em comparação ao Brasil, mas nós estamos com 64% dos leitos de UTI ocupados. Isso sim é um número alto, não é? Sim, esse é um número muito alto e um número muito preocupante, né? Porque a gente já observa um afrouxamento das medidas de isolamento social por parte da população. Então, a gente tem recebido, sim, muitos pacientes nos nossos hospitais, pacientes que evoluem para a gravidade dentro do hospital, eles chegam numa situação um pouco mais tranquila, clínica, e evoluem para a gravidade precisando desse leito de UTI. Então, 60%, 64%, que é o número atualizado hoje, de ocupação de UTI é, sim, bem preocupante. Pelo que a gente observou, a flexibilização aí do comércio, ela vem diretamente ligada à questão da ocupação, quer dizer, dos leitos, né? Tem 64%, mas o governo está prevendo aí, a partir da semana que vem, a abertura do comércio. Quer dizer, como é que você avalia essa matemática, então? Eu fico preocupada, né? Opinião pessoal, eu fico preocupada. Eu acho que 64% é um número bem alto para a gente liberar o comércio. Eu acho que a gente precisa, né? Uma vez que o comércio vai ser liberado, a gente, enquanto população, a gente precisa manter a nossa responsabilidade de manter algum nível de isolamento social, né? Aquilo que a gente já conversou em outra oportunidade aqui. Sair de casa só se for estritamente necessário. Você vai no supermercado, vai uma vez por mês, uma vez a cada 15 dias, não vai a família inteira, porque se a população for toda para a rua, mesmo que se use máscara, né, a transmissão também é por contato, esse número vai elevar e possivelmente a gente pode não ter leito para todas as pessoas. Essas medidas, doutora, exatamente de conter, ir isoladamente ao supermercado, usar a máscara, levar o álcool, também na porta agora dos supermercados, na porta da farmácia, as pessoas estão colocando álcool na mão antes de você entrar. Isso realmente é eficaz? Isso é eficaz. Isso ajuda. Só que as pessoas esquecem do aglomerado,
né? Então, se todo mundo vai, apesar das medidas do álcool e da máscara, forma-se uma aglomeração do mesmo jeito. Então, o ambiente fica contaminado, né? Nem sempre você higieniza suas mãos na técnica adequada e pega todos os cantinhos da sua mão. Então, acaba que você pode contaminar o ambiente. Nem todo mundo anda de máscara ainda, apesar de a gente ter observado um aumento muito grande da população de máscara. Então, assim, e o aglomerado, nesse caso, ele é maléfico para essa situação que a gente ainda está vivendo, né? Ainda temos 1.944 casos, que foi a última atualização, mas 60%, 64% de ocupação é muita coisa. A gente precisa lembrar, a gente às vezes questiona, né? Nossa, mas esse número é muito baixo. Mas atualmente a gente não testa toda a síndrome gripal. A gente testa síndrome gripal que hospitalize ou profissional de saúde, ou profissional de segurança pública, ou idoso, ou profissional com paciente com fator de risco, e mais recentemente, do fim de semana para cá, a gente está testando também pacientes acima de 45 anos. Então, esse número de 1.944, ele reflete apenas essa população que está sendo testada. Várias outras pessoas que podem ter Covid não estão sendo testadas. É uma questão logística mesmo, que não só o Espírito Santo, mas todos os estados do Brasil também fazem. Então, a taxa de 64% de ocupação é muito importante e a gente tem que ficar muito atento a ela. Não está nada tranquilo aí fora. A princípio, ele disse, a taxa de 64%, que a princípio seria esse primeiro pico da doença aqui no estado, né? Como tem acontecido no Brasil também. Olha só, eu percebo, a gente está com as perguntas aqui, muita gente ainda tem dúvida da questão da transmissão mesmo, assim. A senhora falou da aglomeração, aí daqui a pouquinho a gente vai ver a fila na frente da Caixa Econômica de dobrar o quarteirão. Mas olha, tem uma pergunta aqui, quais são os meios que mais contribuem para a infecção do novo coronavírus? Transmissão respiratória e por contato. Né? Por isso que está recomendada a máscara. A máscara no ambiente geral, população geral, sem ser serviço de saúde, a máscara vai conter a sua secreção respiratória, vai conter a secreção respiratória do outro e, nesse sentido, você vai trocar pouco a secreção respiratória e vai diminuir a chance de você se contaminar. E a outra contaminação é por contato, né? Porque você pode se contaminar no ambiente, num objeto que esteja com o coronavírus e pode levar a sua mão ao olho, nariz ou boca e se contaminar dessa forma. Jardim Cambuí. Não, é porque as pessoas me perguntaram o seguinte, por exemplo, eu mantenho o distanciamento aqui, mas esse vírus, ele fica no ar, por exemplo, aí uma pessoa, eu falei, eu tô contaminada, essa pessoa passou aqui e ela tem condição de pegar o coronavírus nesse momento? O coronavírus, ele forma gotícula. Gotícula é uma partícula grande que ela cai em 1 metro de distância. Por isso a recomendação de estar a mais de 1 metro de distância da pessoa. Então, se a gente está conversando, mesmo que estivéssemos sem máscaras e eu tiver com coronavírus, essa partícula vai cair em 1 metro e não vai chegar em você. Só que isso, num ambiente aglomerado, você perde tudo isso. Por isso a importância da não aglomeração. Quando você coloca a máscara nas duas pessoas, você também impede isso, porque a minha gotícula, se eu estiver contaminada, ela vai ficar contida na máscara. Então eu evito que ela saia aqui desse ambiente e caia. Mas, teoricamente, sim, poderia acontecer. Se eu estiver sem máscara, você sem máscara, eu falando, e você passar por aqui naquele momento, você poderia ser contaminada. A gotícula cai. Existe uma outra partícula, que é o aerossol, que é uma partícula bem pequena. Outras doenças transmitem por aerossol. O coronavírus, em algumas situações também, mas em geral o paciente em cuidados hospitalares, alguns procedimentos fazem aerossol, esse aerossol sim dispersaria no ambiente. Mas no ambiente que a gente vive, população, isso não aconteceria, seria só essa gotícula mesmo a 1 metro. Pois é, partindo dessa questão, né, partindo desse gancho, Jardim Camburi é o bairro que tem mais número de casos em relação à Grande Vitória. Também Praia da Costa, segundo, né? E são bairros que têm muitos prédios. E uma grande dúvida das pessoas é em relação ao uso do elevador. Como é que fica essa situação? Já que várias pessoas têm que pegar o elevador, tira um pouco essa dúvida da gente, doutora. Tem que ter cuidados especiais ao entrar no elevador? Como deve ser feito? Sim, o elevador é um ambiente muito pequeno, você não fica a 1 metro de distância do outro, então a primeira recomendação é entrar no elevador de máscara, todos de máscara. E os condomínios precisam aumentar o tempo o período de higienização dos elevadores, né? Principalmente porque a gente leva as mãos nos botões e aquilo ali pode ficar contaminado. Então precisa haver uma rotina de higienização com o álcool a 70 desses painéis
dos elevadores. E a gente, quando entrar, ficar de máscara, evitar, na medida do possível, tocar o elevador, entra, desce e sai. E não entrar com outra pessoa? Não, você pode entrar com outra pessoa, contando que vocês dois estejam de máscara. Sem máscara, não. Okay. Não sei no seu condomínio como é que tá, mas a recomendação é que só as famílias entrem juntas, assim. Se tem uma pessoa no elevador, mesmo que seja de máscara, a orientação do condomínio é essa, tem assim. Tem essa recomendação. Tem também, tem. Né? Uhum. A recomendação. Eu tô no elevador, a pessoa chamou, aí ela viu que eu estou, ela espera uma próxima vez. Se for da mesma família, não, mas... Essa é uma ótima recomendação. Você evita entrar em contato com pessoas que você não entra normalmente, porque na sua família você não está usando máscara em casa, né? Mas é uma ótima recomendação, sim, com certeza. Doutora Carolina vai continuar aqui com a gente, daqui a pouquinho tem mais dúvidas para a gente tirar, tá bom? Joia. Obrigado. Olha, agora vamos de assuntos policiais. Um investigador sofreu um atentado depois de tentar acabar com um baile funk que tirava o sossego de moradores em Vila Garrido, Vila Velha. Detalhe, a festa acontecia em época de isolamento social. Alguns convidados eram traficantes e metralharam o carro do policial. Parentes dos envolvidos estiveram na DHPP. Duas pessoas já haviam sido presas no dia de ontem. Os dois homens foram autuados por tentativa de homicídio contra a vida de um investigador da Delegacia de Crimes contra a Vida de Vila Velha. O atentado aconteceu na madrugada de sábado para domingo. O policial, que é investigador da Delegacia de Crimes contra a Vida de Vila Velha, teria ido perto da casa dele para acabar com o baile funk que estava acontecendo. Ao voltar para casa, a reação de quem não gostou do que ele fez. No veículo usado pelo policial, as marcas dos tiros, que segundo o delegado, foram feitos por metralhadora. Além do investigador, outros dois moradores poderiam ter sido atingidos. Eles estavam juntos com um policial e conversavam na hora do atentado. Os homens que atiraram estavam em uma caminhonete, que foi localizada pela polícia ainda no domingo, no bairro de Vila Garrido. O delegado Tarek não quis adiantar, mas informou que os policiais de Vila Velha foram em campo e hoje estão em operação. Além dos dois detidos, outros três já foram identificados como participantes do atentado que aconteceu na madrugada de sábado para domingo. O policial não foi atingido e participa da busca. O dono da casa que fazia a festa comemorava um aniversário e também foi autuado pela polícia, pelo artigo 268, por infringir determinação do poder público destinado a impedir a propagação de doença contagiosa. Ele assinou um termo circunstanciado e foi liberado. Olha, a Polícia Civil confirmou que dois suspeitos foram levados para a delegacia e a ocorrência ainda está em andamento. E policiais continuam em diligência para localizar outros três envolvidos nesse atentado. Os motoristas e cobradores da aviação que opera 23 linhas aqui de Vitória decidiram manter a paralisação. Eles questionam o atraso salarial. A paralisação começou na última sexta-feira e desde então 13 mil pessoas vêm sendo afetadas diariamente. Os empresários que controlam o transporte coletivo na capital acionaram a justiça para que os trabalhadores retomem as atividades. A justificativa para o atraso salarial é a queda do número de passageiros durante o isolamento social. Passou de 81 mil por dia para 13 mil. As empresas protocolaram na Prefeitura de Vitória um pedido de auxílio emergencial. A prefeitura disse que está avaliando e busca uma solução conjunta com outras secretarias. Agora, a fila que retrata o desespero e registra um grande risco de pegar o coronavírus. Para conseguir o auxílio emergencial, muitos se aglomeram sem o uso de máscaras em frente a agências da Caixa. Em Cariacica, o tumulto começou de madrugada e pela manhã era de se perder de vista. Falta de informação e de orientação tiraram a paciência e a esperança de muita gente. Embaixo do sol, centenas de pessoas se aglomeravam em uma fila que dobrava o quarteirão em busca do saque do auxílio emergencial. Nesta agência da Caixa, em Campo Grande, Cariacica, os funcionários tentavam orientar a população, mas sobravam dúvidas e reclamações. Eu acho, para poder facilitar, para poder ficar melhor, deveria fazer o quê? Se você está com identidade CPF na mão, você vai na boca do caixa e resolve, rapaz. Você não tem que estar pegando aí, tem que acessar código de aplicativo, isso e aquilo.
Gente que chegou de madrugada, faltou o serviço para conseguir ser atendido. 4 horas da manhã eu cheguei aqui, até agora aqui. E o rapaz lá da que trabalha aí dentro falou que eu não vou conseguir receber porque eles não estão pagando na boca do caixa. E eu não consigo entrar no caixa tem, entendeu? Nem sei o que eu vou fazer, está faltando serviço para estar aqui. Aos 72 anos, Dona Maria enfrentava aglomeração sem máscara. Buscava ajuda para resgatar o dinheiro. Minha máscara está aqui, porque está me dando aflição, está me dando falta de ar. Aí agora mesmo penso que eu estou com coronavírus, né? Meu filho é especial, eu estou com ele. Aí é para mim receber o dinheiro dele que já está na conta. Só que ele não tem o cartão da Bolsa Família, só tem o cartão cidadão. Aí ele falou para mim vir aqui na caixa que eu recebo o cartão de cidadão. Aí eu vim para ver se eu recebo, eu tenho que estar aqui para informar, para entrar lá dentro. O saque do Corona Voucher está sendo liberado em etapas de acordo com o mês de nascimento da pessoa. O calendário começou ontem para os nascidos em janeiro e fevereiro. Hoje, para quem nasceu em março e abril. Dia 29 pode resgatar o dinheiro os nascidos em maio e junho. E no dia 30, nascidos em julho e agosto. Quem optou por receber o valor na poupança digital precisa seguir o calendário da Caixa. Quem recebe o dinheiro direto na conta pessoal de qualquer banco pode fazer o saque em qualquer dia. Os beneficiários do Bolsa Família não precisam baixar o aplicativo. O saque em dinheiro não utiliza o cartão, e sim um código que é gerado pelo aplicativo Caixa Tem, plataforma diferente da utilizada pelas pessoas para fazer o cadastro. E aí que está o problema, tem muita gente que passou a noite na fila e que nem conseguiu ter acesso a esse código. Sebastião está desde ontem tendo dificuldade de acesso. No aplicativo, a mensagem que estão fazendo uma verificação de segurança. Estamos fazendo algumas verificações de segurança, por favor, aguarde. Estou aguardando já tem uns 15 dias. Não consegue acessar nada, não abre nada. Mais de 5 milhões de pessoas em todo o país devem ser beneficiadas nesta segunda rodada de pagamento. Esse economista explica que os erros no sistema são comuns por conta da sobrecarga de acesso e que mesmo que você não consiga sacar o valor na data prevista, o dinheiro vai continuar disponível. O que acontece? Devido à quantidade de pessoas acessando, né, o sistema, sempre fica muito pesado e dá erro. Então, por quê? Estou falando mais de 30 milhões de pessoas acessando ao mesmo tempo aí esse sistema, né, o app. Quem não conseguiu sacar ontem, pode voltar hoje e tentar sacar. Não conseguiu hoje, pode voltar amanhã e tentar sacar novamente. Para quem já tenta pela quinta vez ter acesso ao valor, fica mais um dia de tentativa frustrada. Não consigo minha senha, não consigo subir, não consigo fazer nada. Minha vida está parada. Então nós gastamos passagem, eu venho lá de Novo Brasil direto, acordo 3 horas para estar aqui como todo mundo. Aí a gente enfrenta a fila para chegar a certa hora e mandar a gente embora, dar um papel qualquer. Toda vez é o mesmo papel, diferente, outro tipo de papel. Que confusão, hein, gente? Depois pede para não aglomerar, né? Olha, a Caixa informou que aumentou a capacidade para mais acessos. Explicou ainda que quem analisa se a pessoa tem direito ao auxílio é a data prévia. Orienta as pessoas que não verifiquem a análise do pedido mais de uma vez ao dia. Pois é, a Caixa ainda lembrou que se o benefício for concedido, o valor será liberado em até 3 dias úteis após o recebimento das informações pela data prévia e garante que adota medidas para combater a disseminação do novo coronavírus. Olha, um homem de 30 anos foi preso em Linhares, acusado de estuprar crianças. Ele atuava no Ministério Infantil das Igrejas da cidade. As investigações apontam que os crimes aconteciam desde 2012. Segundo a polícia, o homem aproveitava as atividades no meio evangélico para se aproximar das vítimas e cometer os abusos. 4 crianças já foram identificadas e confirmaram os estupros. A polícia acredita que o acusado tenha feito mais vítimas. A orientação é que as famílias procurem a delegacia e registrem a ocorrência. O maníaco já está preso. Que absurdo, né? E olha, mais um absurdo, usar a dor do outro para dar um golpe. Foi isso que aconteceu e bem na nossa cara. O golpista usou uma reportagem do TN para tentar ganhar dinheiro. Nós mostramos a reportagem do Thiago, que foi despejado de casa na Serra por não pagar o aluguel de R$ 250. O golpista de Rondônia criou uma vaquinha online para arrecadar R$ 80 mil.
É, fiquei assim meio de cara, né? Não sabia nem o que falar, nem o que fazer, entendeu? Porque na hora a gente, eu não pensei muita coisa, entendeu? Só não acreditei que isso podia estar acontecendo. O espanto do Thiago não é sem motivos. Já digo por quê. Na semana passada, a gente contou a história dele e da família. Eles foram despejados da casa em que moravam na Serra porque deixaram de pagar R$250 de aluguel e a conta de luz. É meu, Thiago. Então é seu, mas você tem direito de fazer isso aí? Com criança dentro de casa aqui, você tem direito de fazer isso daí? Se você fez aqui, ó. Você pô, acabou de pôr o fio aqui na minha casa aqui, ó. Não. Acabou de pôr o fio é aqui, meu, ó. Tia. Você não quer filho. Pois bem, a história foi contada também nos telejornais do SBT e ganhou o Brasil e o interesse de golpistas. Né, Eliana? Fui informada, né, que pela minha sobrinha, que tava havendo uma vaquinha. Uma vaquinha, um valor alto lá para comprar uma casa para o meu filho. Que eu nem sabia, né, desse que estava vendo isso. Eu fiquei em dúvida e mandei mensagem para minha filha, porque se tivesse havendo essa vaquinha, eu saberia, né, pelos amigos que estão me ajudando. Minha filha tentou entrar em contato, a minha sobrinha também, que foi a que achou, né, e essa pessoa na hora excluiu tudo que tinha postado lá. No Facebook, que estava precisando, que meu filho estava na rua. R$80 mil para poder estar comprando uma casa para ele. Este tipo de perversidade é mais comum do que se possa imaginar. Infelizmente, os criminosos se aproveitam do momento o qual a gente está vivendo, nesse caso é a pandemia do coronavírus, sabem que as pessoas estão mais propensas até ficar em casa, e aproveitam para aplicar os mais diversos tipos de golpes cibernéticos. E aí agora a gente tomou conhecimento dessa situação envolvendo essa família. A gente também já tem um conhecimento, a título de exemplo, no caso, a gente pode ilustrar a tragédia de Brumadinho, contas bancárias começaram a circular também a pretexto de ajudar as vítimas daquela tragédia. Então os criminosos acabam se aproveitando da dor das pessoas, às vezes se aproveitam da tragédia, nesse caso a pandemia, e praticam os crimes, os golpes, e a pessoa, às vezes, acha que está ajudando uma pessoa que está vitimada, ou ajudando uma pessoa que realmente necessita, e acaba ali depositando dinheiro no bolso do criminoso. Por isso, é preciso redobrar a atenção, duvidar sempre. Cheque as informações que constem, que estão constando ali na vaquinha, na descrição. Por exemplo, se a pessoa colocou um número de telefone dela para entrar em contato, entre em contato via WhatsApp, verifique a conta bancária a qual está sendo depositado o dinheiro. A vaquinha online, às vezes, está ocorrendo aqui para uma pessoa que está sendo beneficiada no estado do Espírito Santo. Então, não tem muito sentido você depositar um dinheiro numa conta em Manaus ou no Acre, por exemplo. E como você pode checar isso? Você pega o nome do banco e o número da agência bancária e joga no Google. Lá vai te informar de onde está localizada essa conta bancária. Também verificar o DDD disponibilizado na vaquinha online. Então, assim, esses mecanismos ajudam as pessoas, às vezes, a cair em determinados tipos de golpe. A gente entende e compreende que as pessoas, às vezes, querem ajudar outra que está passando por necessidade, mas sempre pensando de forma extremamente objetiva, se aquilo que está diante da sua frente tem veracidade. Não acredite apenas numa declaração que conste no site, que está constando no site. Cheque todas as fontes de informação. No balanço da vida, as coisas boas, positivas, que transformam, são o que realmente vale a pena e deixam criminosos como este deste tamanho, ó. É que as boas atitudes, empurradas pela solidariedade, inundaram a família do Thiago nos últimos dias. Muita gente ajudou muito meu filho. Eu quero agradecer todas as pessoas. Que Deus ilumine e abençoe muito elas, inclusive vocês, a redação, o pessoal da tribuna, que ajudou muito. Só tenho a agradecer. Queria só agradecer todo mundo aí que fez a... me ajudou aí, trouxe os alimentos, entendeu? Quero agradecer, muito obrigado a todos. Que Deus abençoe todos. Fé em Deus agora, né? Daqui pra frente, tô esperando um trabalho sair aí. Eu já aluguei uma casa pra cá. Vamos ver se dá certo agora, botar nas mãos de Deus. Vamos ver se dá certo agora.
É isso aí, vai dar tudo certo, né, George? Sim. Mostramos, foi um drama, né, muito triste. E triste também são esses golpistas, né, agindo nesse momento tão complicado que a gente está vivendo. Por isso, gente, é importante buscar os canais oficiais para tirar sempre as dúvidas, viu? Como vimos, depois de descoberto, o golpista apagou a conta. Nós tentamos contato com o site, mas ainda não tivemos retorno. E olha, o governo não descarta, a gente já falou aqui, a possibilidade de fechar novamente o comércio se o número de casos do coronavírus disparar no estado. Renato Casagrande disse que se a população não fizer a parte dela, as lojas terão que fechar as portas. O comércio de itens não essenciais volta a funcionar em todo o estado na próxima segunda-feira, mas com várias restrições. Além do uso de máscaras por funcionários e clientes, as lojas vão abrir em horários alternados. A reabertura do comércio após a suspensão por conta da pandemia do novo coronavírus divide opinião entre a população. É uma excelente notícia, porque a gente está sofrendo, quer comprar uma coisa, não acha? Está muito incômodo, não entendi por que fechar o comércio tanto tempo. A população volta ao normal, né? Mas prevenindo, né? Manter o distanciamento, a higienização. Eu acho importante a volta do comércio. Eu acho que não é o momento de abrir o comércio agora. Tem muita gente ainda morrendo, tem muita gente contaminada. Eu acho que se abrir os comércios agora, a coisa vai complicar mais ainda. De acordo com a decisão do governo do estado, as lojas que permanecem fechadas na Grande Vitória e em Alfredo Chaves vão poder abrir a partir da próxima segunda-feira. Ainda segundo o governo, o funcionamento será mantido se lojistas, funcionários e clientes cumprirem regras. As lojas vão funcionar em dois turnos, entre 10 da manhã e 7 da noite. A ideia é que a prática do isolamento social continue e que a movimentação de pessoas nas ruas por conta do comércio não provoque aglomerações e maiores problemas no transporte público. O comércio da Grande Vitória e de Alfredo Chaves está fechado há mais de 30 dias. E de acordo com a Federação do Comércio do Espírito Santo, a suspensão do funcionamento já causou um prejuízo de mais de R$ 1 bilhão, além de 35 mil demissões. A expectativa de otimismo a partir da semana que vem. Estamos bastante esperançosos, até porque essa semana que antecedeu que 72 municípios abriram seus estabelecimentos, teve um resultado satisfatório, ou seja, em torno de 50% a 55% das vendas normais. Toda a classe empresarial está conscientizada da responsabilidade, da proteção, não somente de seus funcionários, mas também do público em geral. A expectativa é que a reabertura em todo o estado aqueça o setor, principalmente com as vendas para o Dia das Mães. Então nós temos que ter uma responsabilidade de abrir nossas lojas, porque tanto a população, microempresários, tem um clamor no sentido que isso se restabeleça o mais rápido possível. Os shoppings também devem voltar a abrir segunda-feira, mas com regras e horários diferenciados que serão definidos durante essa semana. Já academias, cerimoniais, bares e locais que possam gerar aglomeração continuarão fechados. Bom, vamos voltar a falar aqui com a doutora Carolina Salume. Doutora, e aí, ó, tudo aberto, então segunda-feira até segunda ordem. Se eu tiver que sair da minha casa na segunda-feira, né, para comprar alguma coisa, qual é o procedimento que eu devo adotar? Máscara, higienização das mãos antes de chegar no estabelecimento, durante a sua estadia lá e na hora que você for embora. E só ir a esse local se você tiver extrema necessidade de fazer isso, né? Não é para a gente fazer das lojas ou do shopping local de passeio mais, como a gente sempre fez, né? Local de lazer, como a gente sempre fez. A gente tem que usar o comércio para a nossa necessidade e não para a gente passar o nosso tempo já que a gente está cansado de ficar em casa. Realmente estamos todos cansados de ficar em casa, quem está, né? Quem tem criança, então, nem se fala. Mas a gente tem que lembrar que o comércio está sendo aberto para a nossa necessidade e não para a gente ficar criando aglomerações nesses locais.
Pois é, a senhora acompanhou aí também, a gente chamou o Felipe em Campo Grande, acompanhou a fila aí, as pessoas desesperadas atrás do auxílio emergencial, mas aglomeradas. A gente ouviu uma senhorinha, não sei se você prestou atenção na reportagem, a senhorinha falando que teve que tirar a máscara porque não aguentava, porque estava se sentindo sufocada com a máscara. Quer dizer, o que a gente pode dizer para essas pessoas? É, como se acostumar com a máscara também? Tem gente que talvez não esteja sabendo usar a máscara. Tem algum segredo, alguma coisa para que a pessoa se acostume mais facilmente com a máscara? Então, é um momento novo que a gente precisa se adaptar. Não é fácil usar máscara, mas a máscara de tecido ou de TNT, ela precisa ser lavada. É, existe recomendação de lavar ou trocar a cada 2 horas. É difícil a gente fazer isso, porque a gente tem que ter um número de máscaras muito grande. Mas à medida que você vai usando a sua máscara, ela vai saturando da sua própria secreção respiratória. Mesmo que você não esteja gripado, resfriado, nada disso. Então, ela realmente começa a sufocar um pouco. Então, pelo menos, ter a máscara em quantidade que você possa lavar uma vez ao dia ou 2 vezes ao dia para você trocar para uma máscara menos saturada. Mas, precisa usar máscara, né? Aquela senhora estava se colocando em risco, ela tem 72 anos, isso, se eu não me engano, no meio de uma aglomeração, ela é um fator de risco e ficando sem máscara ali, isso é inaceitável mais. Doutora, a gente agora já tem mais informações, né? A partir do que já vem sendo posto. Tem uma pergunta aqui que antes a gente não tinha muito noção disso, mas quanto tempo o novo coronavírus sobrevive no ar e em superfícies? Já tem essa informação mais certa para a gente? Acredita-se que em torno de 4 ou 5 dias. A gente peca por excesso e pensa em 7 dias, né? É por isso que a gente precisa fazer a higienização de superfícies, né? Por isso que você chega no supermercado, eles te dão um álcool para você passar na mão e passar naquele local que você coloca a mão no carrinho. Então, é um vírus que pode ficar em superfície pelo menos 4 ou 5 dias, pelo que os estudos mostram. No chão também, que as pessoas agora estão limpando, agora não, né? Limpando sola de sapato, chinelo, isso também é extremamente necessário? É, eu acho que limpar a sola de sapato e chinelo às vezes não é uma coisa muito prática, né? Então eu acho que o cuidado que você tem com o seu sapato que importa, né? Você chegar em casa e entrar sem sapato, é uma prática que algumas pessoas já tinham em algumas residências, mas eu acho que é uma coisa que a gente deve adotar agora. Então você entra em casa, ou você deixa o sapato do lado de fora, ou você entra com ele na mão e leva direto para a área de serviço e pode usar no outro dia, ou pode higienizar e botar de volta no armário. Mas chegar com um sapato andando pela casa, jogar no armário um sapato sujo, eu acho que isso a gente não deve fazer mais. Não só para coronavírus, mas para outras várias doenças, né? Mais uma pergunta que chegou pelo nosso WhatsApp. É possível ser infectado com o coronavírus diante de uma relação íntima? Sim, por que não? Não pelo ato sexual, mas pela proximidade que se tem com a pessoa, né? Pelo beijo, pela troca de secreção respiratória. Mas ainda não se sabe se fluido, né, sexual pode transmitir. Mas com certeza pela secreção respiratória, sim. E pelo contato. Isso também mostra que as pessoas ainda não acreditam, né? Apesar de várias informações. Como a senhora avalia os desdobramentos da doença, acho que vamos ficar até o ano que vem inteiro nessa pandemia? Eu espero que não, porque a gente não vai aguentar, né? Com certeza a gente vai entrar numa fase endêmica, né? A gente tem uma epidemia, é uma coisa nova, a gente teve um aumento muito grande no número de casos, então uma epidemia. Depois que esses números baixarem e o vírus circular, né, por todo mundo, a gente passa a ter a doença de forma endêmica, como a gente tem a gripe, a dengue, e aí a gente vai ter alguns casos ao longo desse ano, do ano que vem, talvez o vírus mute, igual acontece no caso da influenza, mas epidemia não vai durar até o ano que vem não, se Deus quiser. Mas também não é possível dizer qual data que isso vai acabar. Doutora Carolina, vamos chamar o Felipe lá de Campo Grande para a gente ver essa fila. Olha, a senhora acompanha aqui com a gente a fila para receber o auxílio emergencial na porta da Caixa Econômica ali, fila de dobrar o quarteirão. Não é, Felipe? Nem todo mundo de máscara. Fala pra gente. Oi, Ingrid, mais uma vez, boa tarde, George, boa tarde, doutora, seja bem-vinda ao nosso estúdio, boa tarde a todos que nos acompanham mais uma vez. Pois é, Ingrid, é uma boa observação. A gente teve aqui semana passada, aqui em Campo Grande, aqui próximo à agência, a gente viu menos gente usando máscara, hoje tem um pouco mais. É a maioria? Ainda não. Mas já se tem mais gente usando máscaras do que na semana passada. Você entendeu? Oi, moça, tudo bem? Bom dia. Bom dia. Qual o problema que a senhora está enfrentando aqui na fila? Conta para mim, como é que é o nome da senhora? Eugenice. Vou manter aqui um distanciamento, a senhora pode falar o que está incomodando a senhora aqui na fila. Isso aqui, você não consegue entrar nesse site para nada. Está aqui, ó. Você abaixa, você chega aqui, daqui ninguém passa, porque você não consegue.
Vim aqui ontem, eles me deram esse papel para me seguir esse passo a passo. Segui! Não consegui nem chegar no mentário. Como é que é o nome da senhora mesmo? Consegue entrar. Elzenira. O que a dona Elzenira está falando? O dinheiro já está depositado. Já está na conta? Está na conta. E a senhora não está conseguindo sacar por quê? Porque tá faltando. Porque aqui diz que ele vai gerar uma senha e você tem que trazer essa senha. Outra, a senha só dura 2 horas. Você acha que numa fila desse tamanho, uma senha vai durar 2 horas? Ah, só aqui eu cheguei 9 horas da manhã, tô até agora. E não conseguiu resolver? Não consegui resolver nada. Aí o rapaz falou que a Caixa não resolve isso aqui. Quem vai resolver? Quem vai mudar esse aplicativo? Porque tá todo mundo aqui na mesma situação. Foi um monte de gente embora porque não consegue entrar no aplicativo. Entra, porém você não consegue nada. O aplicativo não desenvolve, né? Não desenvolve. E se desenvolver, até que você sai de casa, que chega aqui, se dura 2 horas, de ônibus, você acha que você vai chegar aqui com menos de 2 horas? Aí você tem que começar tudo de novo. 3, 5, 6 horas nessa fila. Obrigado aí, obrigado para a senhora compartilhar a dúvida e a reclamação da senhora com a gente. Outra, por favor, pede alguém para resolver, porque não dá, o dinheiro está na conta e você não consegue sacar. Você precisa e não consegue sacar o dinheiro, não consegue transferir, não consegue nada, porque a Caixa não faz isso. O dinheiro fica parado. Fica parado e você não consegue nada precisando. Obrigado, boa sorte para a senhora aí, viu? Muito obrigado por a senhora contribuir com a gente. Pois é, o que ela está falando é o seguinte, ó. Isso está sendo distribuído, esse papel está sendo distribuído aqui na fila, que é o passo a passo para ter acesso ao Caixa Tem, que é o aplicativo da Caixa Tem, que inclusive ontem tem uma nova versão já atualizada disponível para baixar. Mas como a gente conversou com o pessoal aqui, ouvimos agora essa moradora aqui de Cariacica, ainda existe essa dificuldade de conseguir ter acesso ao aplicativo, de o aplicativo gerar as informações, porque ele fica ali, ó, atualizando, e o negócio não anda. E a revolta desse povo é essa, porque eles não conseguem resolver pelo aplicativo. Claro, né? Aí eles não conseguem, eles vêm presencialmente e aqui também não conseguem resolver. Por isso que é isso que está acontecendo e que faz, Ingrid e George, a fila, né? Aqui nós estamos na parte de trás da Caixa Econômica Federal, a parte da frente, né? A fachada do banco, ela fica ali na Expedito Garcia e aqui é a parte de trás. E vamos andando, Bruno, a gente vê que a fila ainda se estende até lá embaixo. E realmente, a gente vê, a gente tem que fazer justiça, Ingrid e George, porque a gente tem visto os funcionários da Caixa vindo à fila, explicando, entregando esses papéis. É que a situação é muito complicada, é muita gente. E outra coisa, né, a gente vai ver que não está sendo mesmo observado esse distanciamento, a questão da máscara, mas a gente percebe que é muito complicado, né? O Brasil, ele tem 520 anos. A gente nunca precisou ter um comportamento coletivo, nunca precisamos agir e pensar da mesma forma. É claro, não é porque isso nunca aconteceu que a gente não pode aprender, né, ter essa cultura. Não é muito complicado, é muito difícil manter esse distanciamento, mas boa parte das pessoas que vêm aqui, elas não conseguem resolver pelo aplicativo e por isso que elas acabam vindo. Então, a gente precisa que esse aplicativo seja mesmo atualizado e que funcione para que essas aglomerações aqui, que a gente mostra todo santo dia, não sejam mais realidade. Ingrid, George, eu volto com vocês. Boa tarde, doutora. Boa tarde a todos. Até amanhã, se Deus quiser. Valeu, Felipe. Obrigado. A Caixa informou que aumentou exatamente, né, o número, são 30 milhões, mais de 30 milhões de pedidos e realmente é muita procura. Todos os sites da Caixa estão trabalhando de forma instável, né? Você entra no site, demora para pedir, o site da loteria também não está funcionando adequadamente, está instável. O próprio site da Caixa também, por conta de toda essa movimentação, Ingrid. É, de qualquer forma, a Caixa diz que está tomando providências aí para tentar ajustar todos esses problemas, né? E a gente está aqui de volta com a doutora Carolina, que acompanhou aí. E enquanto a gente via as imagens ao vivo, a doutora Carolina chamou atenção para as pessoas que estavam com máscara, algumas, inclusive a nossa entrevistada, ela estava usando máscara, porém não cobria o nariz. Quer dizer, não adianta nada você usar a máscara só cobrindo parte da boca sem cobrir o nariz também. Exatamente. A máscara tem que cobrir nariz e boca e tem que ficar usando dessa forma o tempo que você estiver em contato com outras pessoas. A gente vê muita gente puxando a máscara aqui para o pescoço, está errado. O objetivo da máscara é cobrir nariz e boca, que é de onde saem as secreções respiratórias. Okay. Agora, para a gente encerrar, eu queria fazer uma pergunta. Na verdade, a gente tem recebido muitas informações relacionadas a outras doenças. Muitas pessoas que sofrem de comorbidades, problemas cardíacos, diabetes, elas estão com medo, elas estão aterrorizadas, com medo, às vezes sentem o problema e não estão procurando ajuda médica.
com medo de pegar o coronavírus. Uhum. E a gente tem casos, relatos de pessoas que estão morrendo dessas comorbidades em casa por medo de pegar. Vamos deixar um recadinho para essas pessoas que têm essas doenças. Quer dizer, é muito mais crítico você morrer, né, em casa sofrendo dessa comorbidade do que buscar ajuda com medo do coronavírus. Com certeza, né? Algumas pessoas têm doenças crônicas, como o enfisema pulmonar, que é o DPOC, a insuficiência cardíaca, hipertensão arterial, diabetes, pessoas que vivem com HIV. Essas pessoas precisam de acompanhamento médico, precisam, às vezes, de uma descompensação dessas doenças, procurarem um pronto atendimento, porque senão você não consegue resolver em casa ou no consultório médico. Então, é importante sim, né? O medo do coronavírus, ele é real, ele existe, essas pessoas são grupos de risco por terem essas comorbidades, em geral são pessoas acima de 60 anos, mas é preciso sim buscar ajuda para que você não complique uma doença de base com medo de pegar uma outra doença infecciosa como a Covid-19. Ok, doutora Carolina, tá muito obrigada pela sua participação mais uma vez aqui com a gente, tá? Por nada. Obrigada, doutora. Um ótimo dia. E olha, os dados ligados à Covid-19 assustam. 63 mortes, quase 2 mil infectados no Espírito Santo, mas um outro número traz alívio e esperança, o de curados. 501 pessoas venceram a doença e se curaram do novo coronavírus. Nossa equipe acompanhou esse momento de emoção, a alta de um paciente hoje cedo, um senhor de 93 anos. Eu não poderia começar essa reportagem de outra forma. Depois de 14 dias, o seu José Dáurio, de 93 anos, está completamente curado do coronavírus. E faço questão de repetir o nome dele. José Dáurio, 93 anos, sai do hospital particular na Serra de forma triunfal. E o triunfo dele é contra um mal que tirou a vida de mais de 60 pessoas no Espírito Santo. A filha, super emocionada, obviamente, comemora a derrota do vírus. Eu queria dizer assim, uma mensagem para esse momento tão difícil que o mundo está passando, muitas pessoas desesperançosas que passam por o que eu passei e o que nós passamos enquanto família, mas em todo momento a fé, tá? A fé acima de todas as coisas, a fé em Deus, porque a esperança nesse momento é que Deus venha responder a nossa oração. Ele foi breve e nos respondeu. Seu José deu entrada no hospital no último dia 17 com quadro de tosse e mal-estar. Após internação e exames, ele foi diagnosticado com Covid-19. Daí em diante foi dado início ao tratamento da doença. Ele tem muitas comorbidades. Tem um hipotireoidismo, tem doença de Parkinson, né, tem uma doença arterial periférica. Então era um paciente que requeria já desde o início cuidados e foi encaminhado para unidade de terapia intensiva, porque já apresentava um rebaixamento de nível de consciência. Depois disso tudo, uma série de exames comprovou a cura da doença. Embora ele seja um idoso acamado, com várias morbidades, ele é um idoso bem cuidado. Isso eu acho que é uma coisa importante de ressaltar. Ele é bem nutrido, né, desde o momento que ele é um paciente que se mantém com muito afeto familiar, né, o tempo inteiro a gente tem percebido a família junto dele. Né, os filhos fizeram questão de acompanhá-lo no quarto, a gente achou que seria importante, então a gente quebrou um protocolo, a gente criou um esquema especial para favorecer que esse afeto não fosse desligado dele, da família, né? E pelo que a gente pôde entender, isso funcionou muito bem. O Espírito Santo tem atualmente mais de 500 pessoas curadas do Covid-19. Em Cachoeiro de Itapemirim, no sul do estado, o paciente Giovanni De Angelis de Almeida, de 55 anos, foi internado na Santa Casa de Misericórdia também no último dia 17. Apresentou melhora e deixou a unidade de tratamento intensivo nesta segunda-feira. Esse é o professor aposentado Edson Luiz Braga, de 68 anos. Deu entrada no hospital particular no dia 6 de abril e recebeu alta após 20 dias de internação. Ele fala por experiência própria que o coronavírus não é brincadeira. A primeira semana foi terrível. Eu tinha alucinações, não conhecia nada, não sentia, não tinha nem ideia de onde estava. É uma experiência terrível. Tenho que fazer um agradecimento muito grande à grande quantidade de pessoas que rezavam por mim e mais a equipe da Unimed, que foi fundamental nisso,
a dedicação. E Dona Maria Madalena Luz, de 86 anos, venceu o vírus após 5 dias internada na UTI do Hospital Roberto Silvares, em São Mateus. Ela também recebeu uma bonita homenagem. A sensação da cura é uma vitória para a equipe médica e para a família também. Não tem outra palavra, gente. É gratidão, é alegria mesmo. Uma palavra, confia, há esperança, não desistam do seu familiar. Mesmo que ele esteja ali com todas as comorbidades, todo vai dar errado, não desista. Tenha força, tenha fé que você vai vencer. Nossos aplausos também, né, Ingrid? Aplausos para todos esses curados, né? A vitória da cura dessa doença. Muito emocionante. E também isso. Os nossos aplausos à equipe médica, às equipes de saúde, não é, gente? Que merecem uma todo o nosso amor aí, todo reconhecimento, na verdade, né? Porque esses também, a linha de frente ali, se dedicando para salvar vidas. É uma batalha, né? E aplaudem a hora que conseguem salvar. Olha só, gente, isso é emocionante, né, George? Parabéns, muito, viu, muito. Gente? E é isso, é preciso manter sempre a fé e a esperança. E hoje, o presidente da Assembleia Legislativa, Eric Musso, divulgou que também está curado da Covid-19. Boa tarde a todos. O meu nome é Valéria. Eu estou aqui em nome da equipe Delícias da Praça, que atende há mais de 10 anos na pracinha do bairro Fio Rosa. Porém, nesse tempo de pandemia, né, por causa da Covid-19, por causa do isolamento social, nós estamos atendendo os nossos clientes sob encomenda. Então, se você deseja conhecer as nossas delícias, feijão tropeiro, salpicão, empadão, bolo, torta, ligue para nós e faça sua encomenda. O nosso número é 99757-4667. Esperamos por vocês. Tem tudo que você não gosta, empadão, feijão tropeiro, alguns doces. Tudo que eu não gosto. Só vou ligar para pedir agora, 99757-4667, 99757-4667, lá de Ferrosa na Serra, meu município. Olha aí, que delícia. Tá vendo? Encomende as delícias. Vamos pro próximo. Sou artesã, me chamo Edila, e neste período de pandemia, eu aproveito essa oportunidade dada pela TV Tribuna para divulgar aqui a nossa máscara de proteção facial. Mesmo com todo o cuidado com as máscaras de tecido, é inevitável o contato, pois constantemente nós levamos a nossa mão ao rosto. Essa proposta vem com fácil higienização, uma longa durabilidade e um ótimo custo-benefício. Peça já a sua no telefone 99862-2337. Fica aqui a nossa dica para você. Você viu que ela usou até os bonequinhos, nossa, né? Nossa, perfeito. Tem bonequinho para fazer a máscara. Essa máscara está sendo muito usada também, né? Porque aí você coloca, não precisa ali de usar a máscara. Tem gente que tem problema de respiração com gente, a máscara, né? Sim, você viu? Tá sofrendo, a senhora, né? A senhorinha falando que tá com um problema, não tá conseguindo respirar, tá se sentindo sufocada. Exatamente, já pode usar aquela máscara ali de plástico, né? Que bacana, tá usando. Muito maneiro. Super bacana. Vamos encomendar então, gente, 99862-2337, 99862-2337. Agora comércio abrindo aí, todo mundo precisando mesmo sair de máscara. Então aí, ó, uma ótima alternativa. E você manda o seu vídeo pra gente, hein? O nosso número você já sabe, 99792-2530, tá aqui na sua tela, 99792-2530, e segue a gente no Instagram, @TV Tribuna Jornalismo, tem bastidores e tem todos os vídeos dos nossos classificados do TN. É isso aí, e por falar em amigo, tem mais... A gente está aqui para falar do coronavírus. Lave suas mãos, pegue o álcool em gel, use máscara quando sair. Não, não é para sair, para ficar de quarentena. Então só sai se for importante.
Tchau. Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui pra falar pra vocês que o caso do coronavírus é muito sério. Então eu peço pra vocês lavarem as mãos de vocês, ficarem em casa, sei lá, se divertir, né? Com a sua família, né? Aproveitar, né? Lavem as mãos de vocês. Tá certo demais. Nosso mundo está passando por uma grande pandemia. Por isso, respeite as regras do Ministério da Saúde. Fique em casa! Recado rápido do Homem-Aranha. Galerinha, fique em casa. Voltando pra quebrar. Olha, em instantes, polícia descobre revendedora de gás clandestina em Vila Velha. As botijas eram vendidas com preços abusivos. Nós voltamos rapidinho e ainda tem mais classificados, hein? Rapidinho. Em Vila Velha, uma revendedora de gás clandestina foi descoberta pela polícia. O comércio funcionava no bairro Ilha dos Aires e no local quase 100 botijas foram encontradas. Investigadores da Delegacia de Defesa do Consumidor chegaram na revendedora através de denúncias anônimas. Elas informavam que botijas de gás estavam sendo vendidas com preços abusivos. Além disso, o local funcionava sem autorização da Agência Nacional do Petróleo. O dono não estava na revendedora e, por isso, não foi autuado em flagrante. Mas ele vai responder por crime contra a ordem pública. Uma suposta rixa entre vizinhos quase terminou em morte. Um idoso de 61 anos procurou a polícia para denunciar o crime. Ele levou uma paulada na cabeça. Ainda sangrando, a vítima caminhou até a divisão de homicídios em busca de ajuda. O agressor acabou detido e alegou que foi incomodado pelo idoso, que seria dependente químico. A equipe da prefeitura deu uma boa limpeza no pátio da DHPP. A higienização foi necessária depois que uma vítima de tentativa de homicídio veio até aqui pedir ajuda. O homem, de 61 anos de idade, foi agredido na cabeça e sangrava muito. A vítima teria saído do bairro Santa Marta e, caminhando, veio até o bairro Santa Luísa, onde fica a DHPP. Isso aconteceu por volta de 1h30 da madrugada. Já de manhã, a vítima retornou à DHPP para prestar depoimento. Contou que foi agredido pelo vizinho e alega nem saber o motivo. Ele pegou um pedaço de pau e deu na minha cabeça e falou que ia me matar. E já foi até umas 3 vezes que houve problema comigo assim, falar. E eu deixo de falar com ele, aos poucos ele vai, me chama, eu vou, não guardo raiva, não sei guardar. O autor da agressão alegou inicialmente que agrediu o vizinho porque ele teria tentado entrar na casa dele e, a todo momento, queria um isqueiro para usar drogas. Só que para a polícia essa alegação é um tanto frouxa. Isso porque os dois são vizinhos e não havia necessidade de um invadir a casa do outro. Ele alega que o senhor estava tentando entrar na casa dele. Eu moro, sou vizinho dele, cara. Eu moro assim, ele está alegando a coisa errada. Ele que uma vez já pulou para minha casa, sem minha ordem, ele pulou. Eu nunca pulei na casa dele para chamar, eu sempre chamo ele, entendeu? Não demorou muito e o vizinho da vítima, o autor da agressão, foi pego pela equipe de plantão da DHPP. O homem, de 41 anos, estava em casa e não reagiu à abordagem. Segundo a Polícia Civil, a ocorrência ainda está em andamento. Nesse momento, o agressor está prestando depoimento. Olha, em período de quarentena, as carreatas viraram alternativa para a homenagem não passar em branco. A dona Ana Rosa comemorou 88 anos, recebendo o carinho de amigos e parentes. Vários carros enfeitados com balões passavam em frente à casa da idosa no Parque das Gaivotas, em Vila Velha. Ela ficou super empolgada, claro, ao lado dos filhos e netos, mas mantendo uma certa distância e com máscara de proteção. Festa com direito a tapete vermelho e hino do time do coração, o Mengão. E foi assim, com muita alegria e cercada de amor, que a dona Ana festejou mais um ano de vida. Parabéns, dona Ana, pelos 88 anos. Artesanato, tá? É, peso de porta, centro de mesa. Tem isso também assim. E eu tenho esses aqui de feltro, bonequinho. Pode fazer também grande como peso de porta. Tem rosas de EVA que você pode dar de lembrancinha pro Dia das Mães. E pode escolher o modelo que você quiser, abertinha, mais fechadinha.
E também estou fazendo máscaras, tá? Essa daqui é a máscara de pano. E é isso aí, gente. Espero que vocês gostem. E meu telefone é 996-56-4225. Ó, peso de porta, faz artesanato, máscara, cuida de filho. Olha que exemplo, Ingrid. Não, exemplo. E tudo super caprichado, né? Você viu? Sim, peso de porta, sim. Super útil, máscara super útil, quer dizer, mil e uma utilidades. E ainda cuidando do filho. Cuidando do filho, o filho tá aí. Não teve tempo não, tá gravando, teve tempo ruim não, tá gravando ali com o filho no colo. É isso aí, é o exemplo que tem que dar. Isso aí. 996-56-4225, 996-56-4225, vamos fazer os pedidos. Isso aí. E se liga ainda nas últimas ofertas do dia, nos classificados do TN. A gente volta bem rapidinho. Oi, pessoal. Aqui tem que se cuidar por causa do coronavírus. Não pode ir ainda pra praia, nem tomar banho no mar da praia e nem pode soltar pipa na praia por causa do coronavírus. Oi, gente, o meu nome é Lívia e hoje eu estou aqui para dar uma dica para vocês como se prevenir do coronavírus. Lave bem as suas mãos, fique em casa e cuide bem dos outros. Beijos, tchau. Gente, não pode sair de casa, tem que levar a mão toda hora, porque é de casa do coronavírus. Essas crianças vão ter história para contar do coronavírus, né? Podia fazer uma prova de coronavírus, não, pelo menos o 10 está garantido. Garantidíssimo. Vamos rodar aí mais um classificados? Meu nome é Tatiane de Oliveira, sou representante da Deliscos da Tati. E se vocês tiverem interesse de contratar o meu trabalho, tá aqui um bolo baby que eu fiz. Meu telefone é 9616-7066. Ô Ingrid, esse bolo é só pra você, tá? Você tem que comprar pelo menos uns 3 pra bolo sua casa. Bolo baby, gente. Uns 3 no mínimo. Aí você fica com a consciência assim, ah, eu vou comer menos, né? Um bolo baby. Ó, não, faz sentido. Menos. Só a garfada, sua é metade daquele bolo. Você compra uns 4 que tá tudo certo, né, gente? Vamos dar o telefone, ó, 996-16-7066. Uma delícia, 996-16-7066. Encomende aí seu bolo, baby. Participe, 997-92-2530, 997-92-2530. Mande o seu vídeo, mande o que você quiser para o nosso WhatsApp. Estamos aqui esperando a sua participação. É isso aí. Assim como estamos esperando a sua companhia amanhã, porque estaremos esperando você, tá bom? Um beijo, se cuidem. E hoje a gente encerra o TN com as imagens de uma revoada de maritacas na Praia das Castanheiras, lá em Guarapari. Um espetáculo das aves de todo fim de tarde. Dezenas deles cruzando os céus num verdadeiro baile da natureza. Olha aí, Jorge, que bela imagem, né? Lindo, hein, gente? Para vocês, uma boa tarde. Até amanhã. Fiquem com Deus. 15 para meio-dia, esperamos vocês. Tchau, tchau. Beijo, tchau.